Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Parasite Eve. Estamos aí de novo! É, de novo? Como assim, Vinícius? Como é que é esse negócio aí? Bom, eu tô aqui de novo porque eu tava um tempo sem postar esse Let's Play, daí eu postei outro, vou postar esse, mas não se acostume, né? Agora eu não vou faltar com o Let's Play nenhum nos dois canais, beleza? Bom, vamos manter o mesmo hit do episódio anterior para chegar rapidamente no nosso próximo boss, que é o 30º andar? Acho que é. Não lembro como que se fala agora. É o andar 30, tá? Faz favor, né? Então vou continuar. Certeza que vai ter novos inimigos. Vou mostrar os baús. E vamos que vamos, né? Cara. Ah! Nossa. Apareceram as aranhas, ó. Mas são muito noobs. Vem, vem. É nóis. Show. Beleza, Creuza? Achamos já a porta aqui, né? Vamos ver que itens tem aqui. Espero que não esteja um inimigo no baú, né? Para mais surpresas de novo. Inventário cheio, velho. Vou largar uma dessas roupas aqui que não... Tô, mano. Tô, velho. Véi, na boa. Show. Gastar uma medicina aqui. PPK. Ah, eu não fui ver pra que que serviu esse negócio ainda. Mas eu prometo que no próximo episódio eu dou uma olhada pra que serve. Mas deve ser tudo sobre armas e trocar e melhorar elas, né? De repente até aumentar um espaço, né? Tem que ver isso aqui pra ver se é bom ou não. Bom, pegamos a PPK, né? Deixa eu largar alguma coisa aqui. Tipo uma jaqueta. Vamos lá, upgrade eu quero. Eu quero upgrade, velho. Ah, tô, mano. Enfim, se tô no seu. Ai, calma aí, bichinho. Ah, essa gosma nojenta aí não tá legal. Eita, exterminei todo mundo. Vamos verificar. Sempre lotado. Deixa eu largar esse Curiem. Oh, upgrade! Era isso. Era disso que eu estava falando, velho. Upgrade. Vamos ver o que eu vou largar. Tô, né? Pra receber outro. Olha essa alegria de viver, né? É só pra renovar o tom, né? Super tom. Agora vamos dizer que vale a pena, né? Uma sala meio que diferente. Esse negócio de item lotado tá enchendo o saco, velho. Eu não usei o... Opa, outro super tool. Bonito, hein. É um upgrade, né? Para balas. Descartar um tool aqui. Não ficar essa chatice de item cheio. Upgrade, upgrade é nóis. Uma arma. Ela tem um efeito de primeiro ataque. É isso? Mas a nossa também tem. Tem 3 balas. Eita porra, viu? Ah, vamos largar os. Deixa eu ver. Clube 3, né? Club. Não precisamos. E a arminha, que é lixo. E usar o upgrade e o crítico. Olha o nobileu que me apareceu. Ah, combinou, hein? Toma. Não. Vai peidar, não. Ah. Vai peidar na farofa, rapaz. Tá maluco?
Mas Vinícius, você não tá falando andar. Tu não sabe ler no bilhão. Ah, eu não vou estar tá falando e aparecendo aí na tela pra não ficar chato. Tô, velho. Para com esse tom, mano. Uou! Offense 4, velho. Mais 4 de ataque, hein? Dessa aqui eu. Show, hein? Deixa eu largar uns medicina 1. Eu não tenho. Deixa eu largar meu Toad, então. Oh, gostei, hein? A ofensa. Gostei mesmo. Mais 4 de ataque, né? Show de bola. Uma arma que tem bastante espaço, uma 12, né? Tem um efeito burst, né? Eu tenho tudo isso, velho. Então. Deixa eu ver o ataque dela. Noob. Nenhuma vai chegar perto do meu ataque. Impossível. Impossível que o jogo me dê uma arma desse porte. Aquele baú lá no fundinho não me engana, não. Opa! Tipo 64, distância. Excelente, hein? É um rifle de assalto. Vocês estão começando a melhorar nas armas, mas eu acho que ela é lixo ainda, né? É, muito lixo. Vocês estão começando a melhorar, mas minha arma é suprema, velho. Uhul, upgrade! É só que eu procuro nessas salas. E pense você, ah, não vou visitar as salas, vou direto ao boss final. Vá visitar a sala sim, que o boss final não é fácil não. Pra isso que serve essas salas também, um auxílio maior. Ah não! Um monstro, droga! Falei o contrário aí na tradução. Que é isso? Ah, é o mesmo monstrinho. Sai, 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 sai! Nossa, tu viu o dano que me tirou? Foi 100, véi! O bicho é muito forte, mas devia dar mais experiência. Mais uns 4 ataques eu morria. Apesar que eu tenho revive, né? Então eu não morri ainda não. Mas o bichinho não brinca serviço não, hein? É nubilão. Você é louco? O bicho brinca em serviço? Lembrando que até agora eu não upei nesse Chrysler. Que eu achei que era tão. Achei que era um pesadelo isso aqui, né? Mas pra mim tá muito tranquilo. Uma jaqueta. Que é anti-cegueira, eu acho. Por aí. Anti-darkness. E é mais energia parasita, hein? Que isso? Ah! Como assim, Samba? Tá perdendo pras armaduras já? Bom, vamos guardar essa droga aqui mesmo. Não precisa. Ah, esse negócio não tem adicional, velho. Não tô vendo isso, hein? Deixa eu ver. Não, tem só um, dois. Dois daqui a pouco, né? Tá, eu falei pra guardar a porcaria. Eu voltei com a minha armadura? Sim. Já perdi um belo tempo nessa sala, hein? É meu T-card. Muitas coisas para ver o que serve, né? Isso é bom. Largar meio que sinal 1 ou face a 1? Mais um upgrade, ó. Mesmo sendo só um, de pouco a pouco chegamos longe. Hi, caixas. Aí sim, hein? Aí sim, jovem. Nossa senhora. Agora ficou maravilha. Deixa eu ver. Mais 4 de distância. E mais um, né? Então 5. Só nessa salinha. Tem alguma coisa pra guardar aí? Uma medicina 1, vai. De repente alguém vem aqui depois, né? Vai precisar uma medicina aí no bagulho. Tom, não, pelo amor. Deixa eu já largar aqui. Não perder meu querido tempo. Triste de viver.
Tem mais dois de. Pra carregar mais itens, né? E mais uma arma. Vamos ver como é que tá as armas. Noob. Tem bastante espaço até. Vamos largar a minha. E largar a armadura que conseguimos, né? O Vash. Beleza, Creuza. Estamos aqui na. Já no andar do boss. Rápido, hein? Ah, para, velho. Eu quero enfrentar o boss. Não os mostrei o nome. Não é aquele que tira 100, né? Sai daqui! Olha isso, 133, cara. Minha armadura não tá tudo isso, né? Como pode isso? Lá na frente eu vou tomar surras, então. Sei lá, você acha? Tô. Deixa o tô aí, vai. Vou fazer uso desses tolls, eu tô no bando. E vocês vão ver isso no próximo episódio. Eu tava pensando aqui quando eu caminhava por esses corredores. Ai, vamos agora para o boss. Sem corte, hein? Sou foda. Que boss será? Vamos ver. Tantantantã! Que eu mais odeio, puta merda. Vamos ver se tem uma coisinha pra roubar. Muito longe. Opa. Tá tirando 100, mano. Ah, perdi a paciência. Que isso, vou morrer. Calma, tava de Brinks. Full recover. Ah, é, dá pra usar o full recover e atirar ainda. Que show. Uau. Tá atirando, bicho. Se tu tirar 100, eu tiro 600. Ah! Vai se dividir nos quatro no vilão, né? Um já foi, um já foi, um já foi. Outro foi. Vai outro agora. Ah, me deu cegueira, que filho da mãe, mano. Não, controle, para de inovar. Ah, vai se ferrar, vai. Liberate! Tá maluco, rapaz? Ó, o Liberate tá bom. Tirando 300. Oh! Tive que apelar aí, velho. Eu odeio. Também é o boss que eu mais odeio, né? Minha forma Angel. Adeus para os dois. Chave Chrysler 3. É nóis. É isso aí, galerinha. No próximo episódio que eu vou mostrar o que eu vou fazer com os tons. Se eu tiver um agora, eu mostro agora. Vamos ver se vocês têm sorte. Vai ter que ser o tom, não pode ser o. Ah, eu tenho, ó. Mas eu teria que ter uma arma. Fora as normais, né? É, não. Quando eu conseguir uma arma, uma armadura diferente, vou mostrar o que eu farei com esses tons para aumentar a força e tal, né? Ó, a musiquinha mais foda aí é, tá ficando tenso esse prédio, meu irmão. Mas é isso, vocês vão conferir mais sobre esse andar no próximo episódio, no mesmo ritmo desse, para podermos chegar até o boss já no próximo episódio, beleza? Então é isso aí, pessoal, dá o seu gostei aí para ajudar na divulgação, ajudar aí o canal. Visite o novo canal se você não conhece, se inscreva lá tem vários projetos. E lá que vai continuar Parasite Evil 2, lá, se você quiser assistir, né? Comenta aí, dá sua crítica, fala o que você quiser, dá uma comentada, é o mais importante. Você me ajuda a crescer e a evoluir nos vídeos, que é o que eu mais quero, beleza? Então é isso aí, até o próximo episódio de Parasite Evil. Um abraço a todos e fui-se!